Não tá filmando. Tchau. Até mais. Vamos de novo. Tá preso, tá, né? Tá. É muito legal. Bye. Sabe como tem a chuva? Todo fim de dia tem chuva. E chovendo muito, né? Eu só prefiro vir logo. Aí fez, né? Vai ter problema. Essa é uma frustração, né? Oi! Voltamos! Deu tudo certo aqui em cima. É? É. Deu tudo certo aqui em cima. Bem relaxante. Bem relaxante. Mas deu uma cambalhota aí de dentro. Tchau. Choveu na hora certa. Foi mesmo. Deve ser me chuviscando já.